o carro repara automotivo, lembra do Ford Ka, 3 cilindros aí, ó? Quem tá ouvindo essa batida aí, é um outro problema também do Ford Ka, dá muito problema. Então uma zoadinha aqui, se for verificar aqui, é aquele rolamento do alternador pilotado, né? E esse tec-tec-tec aqui, ó, não é o motor. Queira que pareça, é o kit de embreagem original desse carro, entendeu? Muito problema, presta atenção. Eu vou pisar na embreagem. Ai, entrei, presta no barulho. Tá vendo aí, ó? O barulho tá vindo do kit de embreagem, né? Trator, disco polar. E também ele tá completamente, ele tá travando um pouco a rotação do motor. Por isso que a aceleração começa a aumentar, ó. Tirei o pé, ó. Presta atenção. Começa, ó. Ele trava, ó, e completamente ele força um pouco o motor, entendeu? Ele tá segurando um pouco a rotação do motor. Presta atenção. Vou pisar mais uma vez.